Daí empurrando a... Vamos lá fazer um videozinho. Empurra lá. Continua. Pra que essa geladeira aí? Pra abrir e desmanchar pro mineral trocado. Ah, pode crer. Pegasse da onde? Peguei na rua ali, tava jogando fora. E como é que tu vai levar ela pra casa? Assim mesmo, arrastando. Ah, é? Mas onde é que tu mora? Moro na rua. E vai levar até onde pra desmontar? Se montar até achar um container, pra não fazer sujeira na cidade. Pode crer. Então vamos empurrar até o final ali então. Cuidado aí os carros, hein? Claro. Falou então?